que com a alteração da lei, esse fundo alcança agora também o ensino fundamental, entendendo também que há grande demanda, seja para reforma, construção e ampliação, já tem investimentos em equipamentos imobiliários para o fundamental também. O fundo inicialmente, ele continua com esse propósito importante de ajudar, né, os municípios, principalmente, na meta 1, que é a universalização, assim, a ampliação de vagas, né, para creche de 0 a 3 anos e para escola 4 a 5 anos. Então, ele continua tendo esse viés, esse foco, agora com a possibilidade de ampliar para os anos iniciais e anos finais do ensino fundamental. Então, esse é um edital, esse edital de 2021 traz essa grande novidade. Primeiro, o volume de recursos e também agora saindo também da educação infantil e entrando no ensino fundamental. É um edital que foi construído, né, diferentemente da versão de 2018, 2020, ele traz alguns critérios, alguns procedimentos, no intuito de desburocratizar. O edital, ele quer incluir e não excluir os municípios, é por isso que essa reunião, Josivaldo, junto com a Aurélia e a Mariana, nossa técnica, que vai estar conduzindo a parte inicial do nosso seminário, a ideia é justamente estender a mão, estar próximo dos municípios nessa fase da construção dos primeiros passos para se inscrever no edital 2021. Então, essa reunião tem esse propósito importante de tirar dúvidas, de esclarecer, de mostrar que o Estado está disposto, o secretário Vitor, que está ausente, gostaria muito de estar participando, deixou um recado. Ele está em viagem pelo Conselho, mas deixou claro a importância desse evento, inclusive colocou como uma prioridade a nossa secretaria que a gente estivesse acessível aos municípios, principalmente em função de que muitas secretarias, secretários, equipes dos nossos municípios capixabas entraram agora em 2021, estão se familiarizando com toda essa construção burocrática, que não é um processo simples, mas o que nós queremos é tranquilizá-los. Estar disponível para responder dúvidas que a gente não conseguir exaurir nesse seminário, nós continuamos acessível, seja através do e-mail, seja através do telefone. Mas a gente acha que esse contato, embora não presencial, mas ele humaniza mais e permite a gente esclarecer dúvidas que tem, de repente, aí criado alguns entraves nos municípios. Então, essa é a proposta do nosso seminário. Eu queria agradecer ao Dimi e já passar a palavra para a sua saudação inicial para a Maria Olímpia, né? O Dimi nos ajudou nessa articulação. Gostaria de agradecer a todas as secretarias do Estado do Espírito Santo, né? Secretarias municipais, secretários de educação, as equipes técnicas, pela resposta positiva, com 130 pessoas já aqui participando desse evento. Então, mostra assim a importância dele, a necessidade. Está acontecendo, o momento de acontecer é agora. Nós estamos na fase inicial, por isso o edital e esse seminário vai abordar parte do edital. A gente entende que a gente precisa superar a fase inicial para depois, em outro momento, fazermos mais seminários esclarecendo a execução dos recursos, a questão da prestação de contas. A gente está fazendo essa caminhada, essa trajetória muito próxima aos municípios. Então, eu queria agora passar a palavra, agradecer a presença da Maria Olímpia, para que ela faça a saudação. A Undime tem sido uma instituição muito parceira nessa relação da construção do Pacto pela Aprendizagem, em especial essa ação, esse eixo do fundo, né? O fundo responde uma necessidade importante dos municípios, em função até mesmo da carência orçamentária, e é voltado para um objetivo nobre que nos move, todos que estão nessa reunião aqui. É movido pelo propósito educacional, né? Então, nós temos a chance, né, de forma democrática, responsável, democratizar recursos para os municípios, para que eles investam naquilo que é o nosso maior patrimônio, que são as nossas crianças. Olívia, seja bem-vinda, bom dia, está aberto para a sua saudação inicial. Bom dia a todos, uma ótima quarta-feira, né? A todos os colegas, secretários, a equipe da SEDU, a quem eu cumprimento na pessoa aí, Saulo. E, Saulo, eu quero, em primeiro lugar, pedir licença para falar para os colegas secretários sobre a reunião de ontem, não destrinchar tudo o que foi discutido, mas a Undime ontem teve uma reunião com o
CEFOP e COPAS, sobre uma das ações do PAS muito importante, que é a formação. Então, nós teremos muita novidade. Você usou a palavra aí, tranquilizar agora, e é verdade, porque nós temos muitos secretários que estão atuando pela primeira vez em sua primeira gestão, e eu gostaria de tranquilizá-los no sentido de dizer que nós estamos já programando juntos, nesse regime de colaboração, um plano de formação que já existe, mas a gente precisa aprimorar no que tange o monitoramento e os resultados dessa formação. Então, a reunião ontem foi uma reunião muito produtiva, e em breve nós vamos compartilhar com todos os colegas. Então, assim, quando eu falo tranquilizar, é para a gente trabalhar, né, com aquela tranquilidade de não ficar ansioso pelo que vamos fazer em torno de um assunto tão importante que é a formação. Bom, e para hoje, temos aí que agradecer mais uma vez a disponibilidade da equipe da CEDU em falar de um tema, como o Saulo já falou, tão importante para os municípios, como ele disse, com essas grandes mudanças aí, o volume, né, de recursos e essa ampliação para sair da educação infantil para o ensino fundamental. E, então, assim, nesse momento, eu também aqui me coloco nessa condição de aprendiz, de aprender um pouquinho mais sobre o que esse edital traz de novidades, e eu desejo, então, uma boa manhã nessas 2 horas que teremos de apresentação. A Indy me valoriza, eu quero deixar isso claro, valoriza muito o fato de perceber como o quanto está havendo de empenho nessa para fazer com que as ações efetivamente cheguem até os municípios. Muito obrigada a todos e que tenhamos um ótimo seminário. Bacana, Olívia. Obrigado pela sua energia. Bom dia. Tenho certeza que vai ser uma reunião muito produtiva. Vou passar agora para o nosso secretário Josivaldo. Eu vou ver aí. Estou ajustando aqui. Josivaldo, nosso subsecretário administrativo e financeiro, vai fazer algumas ponderações importantes sobre o edital 2021. Josivaldo, bom dia. Bom dia a todos e a todas. Vou tirar aqui a máscara, porque a gente tem um distanciamento aqui razoável. Primeiramente, agradecer a Deus, né? A gente está aqui para discutir assuntos de tamanha relevância para a sociedade capixaba. Agradecer aí a Maria Olímpia, pessoa que a gente já tem contato já há algum tempo. Quero aqui também cumprimentar a Secretaria Municipal de Educação de Alfredo Chaves, município que eu faço parte já há muito tempo, Secretaria Municipal de Montanha, enfim. E também me colocar à disposição. Essa ação lançada pelo governo do Estado, pelo governador Renato Casagrande, pelo secretário Vitor, no sentido de dar condições para que os municípios possam estar avançando mais ainda na questão educacional, do fundamento do ensino infantil e fundamental também, né? A gente sabe das dificuldades financeiras que os municípios enfrentam, né? Às vezes tem orçamento, mas não tem dinheiro, não é isso, Maria Olímpia? Às vezes o município pequeno enfrenta muito isso, tem orçamento, mas não tem dinheiro, e sem dinheiro você não consegue fazer. Se você tem orçamento, às vezes você faz, você tem o ano endividado e complica a situação do gestor da educação e também do prefeito. E o governador, tendo essa compreensão, nos pediu que a gente fizesse esse estudo para que a gente pudesse concretizar essa parceria. E é isso que a gente está buscando. Olha só, eu vou mudar de lado aqui, cada um reflexo da janela aqui está dando para ver melhor. Só um minutinho. Tudo bom. Vamos lá. Quem está falando é melhor ser particular. É melhor. Eu acho. Deixa eu centralizar. Deixa eu só ajustar aqui a câmera agora. Agora melhorou. É porque o reflexo ali está. Outra coisa. Fiquei até mais bonito, Maria Olímpia, aqui, ó. Assim. O governador, sensível a essa questão, determinou a secretaria que a gente fizesse isso e, graças a Deus, a gente teve que fazer a alteração da lei
E aí tem a importância dos municípios também de fazer a alteração da lei municipal, porque a lei municipal do fundo estava só restrita à educação infantil, né? Essa orientação foi passada anteriormente pela Secretaria de Governo para os municípios, já encaminhou, inclusive, a minuta do projeto de lei para que os municípios pudessem fazer a adequação da legislação para permitir que a gente pudesse avançar. Então, feito isso, a Secretaria modificou o decreto que regulamentava anteriormente o fundo, né? Um decreto que vocês podem observar, eu diria assim, no linguajar comum, bem light, né? Com poucas exigências, mas também dizendo o seguinte: senhores prefeitos, prefeitos, secretários municipais de educação, a responsabilidade também é de vocês. Então, assim, a gente tem possibilitado isso para dar condições para que os municípios possam fazer com menos burocracia, né? Esse é o objetivo do governo. Isso não exime a responsabilidade da gente enquanto gestores, né? A gente, enquanto gestor, a gente tem que ter as cautelas da lei para a gente depois não sair das nossas gestões e ficar enrolado nos órgãos de controle. Então, a gente precisa estar bastante atento a isso. A gente sabe que muitos gestores municipais são gestores já experientes, mas tem outros que estão começando agora. E a legislação pública, ela é bem complexa e às vezes até contraditória, né? Mas a gente tem que ter muito cuidado para a gente se proteger e também proteger a vocês. Então, as nossas orientações é no sentido de que também vocês possam fazer os planos de aplicação, os planos de trabalho dentro do projeto que vocês pretendem fazer, ou para compra de equipamentos, ou para veículos, ou para mobiliário, ou para reforma e construção, mas que vocês, ao terminarem a gestão de vocês, vocês saiam tranquilos. É esse o nosso papel. A gente quer fazer, buscando fazer a coisa da forma correta, orientando vocês a fazerem correto também, para que no futuro nós não tenhamos problemas, né? Essa é a nossa preocupação. Não adianta a gente se proteger e não orientar vocês a se proteger. Nosso objetivo é isso, né? Dito sobre essa questão da legalidade, a outra questão é da celeridade, né? Que é importante, senhores gestores municipais, vocês darem celeridade na entrada dos pedidos. Sabe por quê? Porque a orientação do secretário e do governador é que a gente repasse os recursos ainda este ano, né? E nós estamos trabalhando aqui com a perspectiva de em novembro a gente já fazer, ou até um pouco antes, fazer os primeiros repasses. Mas isso vai depender do plano que vocês encaminharem para cá. A outra coisa que é importante a gente dizer é que vocês precisam pegar um técnico da área de vocês e colocar para ler com bastante atenção a lei, as alterações que foram realizadas, o decreto, né? E depois o edital, certo? Para na hora que vocês encaminharem para cá, encaminharem tudo corretamente, fazendo a juntada de todos os documentos necessários, porque aqui, como que nós estamos trabalhando isso? Nós criamos um grupo aqui de duas pessoas que vão ficar full time analisando todos os processos que chegarem, né? Todos os pedidos. Essas duas pessoas, elas vão verificar, primeira coisa, o município pediu, no checklist, o município encaminhou em anexo todos os documentos necessários, conforme está no edital. Se tiver necessidade, faltando alguma coisa, a gente espera que não, mas, porventura, se isso acontecer, qual é a nossa orientação? É que vocês, no plano de trabalho de vocês, encaminhem, que é o ponto focal de vocês, o telefone e e-mail. Por quê? Na primeira análise aqui, identificou qualquer falta de qualquer documento, a gente imediatamente vai fazer contato. Olha, está faltando isso, vocês precisam providenciar. Por que a gente está fazendo isso? Para dar celeridade. Porque tanto completo, vamos imaginar que seja de obra, essa equipe já vai encaminhar. Para mim, eu vou encaminhar para a área de obras para fazer a sua análise. O que for de ônibus, transporte escolar, a gente vai mandar para a área de transporte. O que for de mobiliário, também da mesma forma, para dar celeridade. Então, o nosso objetivo é, primeiro, a lei e a legislação que trata do assunto, bem mais simples, para desburocratizar. E depois a gente ter facilidade desse contato. Então, é importante esse ponto focal de vocês,
Porque às vezes a gente liga para a secretaria, a secretária não está, fala com um, fala com outro, aquele outro acaba esquecendo de passar o recado, ou não passa na urgência que o caso requer. Então, por favor, a gente pede isso para que a gente possa ter sucesso. Dito sobre esta questão, a gente, como o Saulo disse, o edital tem estimativa de valor de 200 milhões e a gente vai estar avaliando para contemplar o maior número de municípios possíveis, ou melhor, todos os municípios, né? E a gente vai estar fazendo essa análise aqui bem criteriosa, porque a gente sabe da importância desses recursos, né? E, por último, a decisão do governador para estar chamando os municípios, né, para fazer as primeiras entregas. Muitos já me conhecem, outros não, né? Eu sou o Josivaldo, estou na Subsecretaria de Administração e Finanças. O pessoal brinca assim que Josivaldo é o carequinha mais charmoso da secretaria, porque tem a chave do cofre, mas eu não tenho a chave do cofre, quem tem é o governador. A gente apenas aqui, nós somos operadores, né? E quero que vocês tenham a liberdade de fazer contato comigo quando necessário for. Tem um grupo de secretários do Pai de Educação, que eu acho que o coordenador é o secretário, mas eu gostaria que, eu vou pedir ao secretário para colocar o número do meu telefone para que vocês tenham acesso para me ligar. Se ligar no momento que eu não puder atender, eu vou retornar depois. Passe mensagem pelo WhatsApp, a gente sempre busca dar retorno e juntos construir soluções. É importante dizer que a gente não é perfeito, né? Mas a gente está aqui o tempo todo buscando, junto com a nossa equipe, porque a gente não faz nada sozinho, fazer o melhor e atender vocês da melhor forma possível, no tempo mais curto também. Porque a gente sabe que as necessidades, elas já estão presentes. Vocês que estão aí assumindo, que assumiram agora a gestão das secretarias municipais, já têm, com certeza, identificado essas dificuldades, o que mais é necessário, precisa fazer. Então, me coloco à disposição. Vou aqui, se alguém quiser anotar também, o número do meu telefone é 99851-7223. Repetindo, 99851-7223, tá bom? Estou à disposição, agradeço a cada um de vocês, conte conosco, nós estamos no mesmo caminho, na mesma direção, que é em prol daqueles meninos que mais precisam. Quem são os alunos das redes de vocês e das nossas redes, da nossa rede? São os alunos que, às vezes, a única opção que ele tem na vida é aquela escola que está ali, seja ela estadual ou municipal. Se a gente não tornar a nossa escola atrativa para que o menino tenha o prazer de ir para a escola, vai ser mais um que vai sair da escola, que vai tornar depois a crescer os números de processos nos tribunais, principalmente na área criminal. Então, o nosso papel, a gente é mais do que responsável, a gente tem uma missão pela educação e cada um de vocês tem essa missão junto conosco. Conte conosco, muito obrigado e estou à disposição. Um abraço a todos. Osivaldo, obrigado, excelentes palavras, já que esclareceu bastante com a gente aqui. Nós vamos agora convidar aqui o secretário, Aurélio, que é da nossa rede física, fazer suas ponderações, considerações em relação a esse edital. Ele que acompanha muito, muito próximo a essa questão da execução desses editais nos municípios. Aurélio, com você. Bom dia a todas e a todos. Em nome da Maria Olímpia, eu queria cumprimentar todos os secretários e profissionais de educação presentes. É um prazer estar aqui com vocês. Queria cumprimentar também as equipes de engenharia, né? Eu vi aí que tem umas equipes de engenharia aí na reunião. E eu, como servidor efetivo do Estado, engenheiro que sou do Departamento de Edificações e Rodovias, fico muito feliz que as equipes de engenharia estejam acompanhando, né? Porque qualquer bom gestor público sabe que só com equipe de engenharia forte a gente consegue investir nos municípios. Então, o primeiro conselho que eu dou, né, Vanessa? Estou vendo aí Vanessa Sequinha aí, já trabalhamos juntos. É que as equipes de engenharia estejam fortalecidas para quem quer fazer obra. Tá? A burocracia pública no Brasil e em muitos outros países também,
ela exige um cuidado muito grande com as peças técnicas, né, com os projetos, com as planilhas. Isso pode gerar muito problema para os gestores, para o secretário de educação, para o prefeito. Então, precisa de ter um cuidado muito grande. Né? E a Mariana, que depois vai falar com vocês, a gente cuida disso aqui, junto com uma equipe grande. Nós temos uma equipe grande por trás, a Mariana também. Junto com a Mariana, tem o Marcelo, gerente de engenharia e tal, mais a equipe de orçamentista, etc. Então, assim, eu parabenizo aí ao pessoal dos municípios que já colocou aí as equipes de engenharia já nessa primeira reunião. É uma reunião bastante técnica, né? É, muitos aí já me conhecem, né? Eu estou sempre à disposição de vocês, vou pedir para o Saulo também botar meu telefone aí. É, eu cuido da parte aqui de infraestrutura, transporte, alimentação, mobiliário. Então, esse edital do FUNPAS, muita coisa passa lá, né, na SESI, e a gente vai cuidar com muito carinho disso tudo. Né? É, como o Josivaldo falou, isso é uma determinação do nosso governador Renato Casagrande, que tem feito um grande investimento em educação no Estado do Espírito Santo, o maior investimento em educação da história do Estado do Espírito Santo, junto com o nosso secretário Vitor De Ângelo. E a gente opera isso com muito carinho, com muito cuidado, porque a gente sabe que isso é feito para as crianças. Né? A nossa prioridade no governo do Estado aqui da educação é cuidar das crianças e dos nossos profissionais de educação. Então, a gente sabe que um prédio novo, um prédio reformado, ele traz mais dignidade para os nossos professores, para os nossos pedagogos, para os nossos coordenadores, traz mais dignidade para as nossas crianças. É, nós temos uma série de legislações a cumprir nas edificações, alvará de bombeiro, tenho certeza que todo mundo corre atrás disso aí, vigilância sanitária, nossas cozinhas. Né? Então, esse edital ele vem, né, a corroborar com essas melhorias na infraestrutura física, no transporte escolar, toda a parte de tecnologia, computador, né, projetores, smart TVs, climatização, que a gente sabe que é uma solicitação constante dos nossos profissionais de educação, né? O mundo está cada vez mais quente, né? O aquecimento global é uma realidade. Então, assim, ele é um edital bastante aberto para que cada gestor aí na sua localidade possa definir a sua prioridade, né? E aí, nas minhas andanças pelo estado afora, eu ouço muito assim, Aurélio, como é que vai ser o atendimento? Né? A definição do quanto vai ser para cada município, como o Josivaldo já falou, isso é com o governador. Né? Então, assim, quem bate o martelo em tudo é o governador. Né? A gente opera, deixa tudo redondo e passa lá para o comitê de gasto, né, que vai avaliar isso e como é que vai liberar. Né? Mas, assim, o que, que eu tenho orientado? Aurélio, o que eu posso pedir? Eu entendo que pedir nunca é demais. Então, assim, eu sugiro que vocês solicitem o que vocês precisam. Aurélio, eu preciso de uma reforma, preciso de uma construção, preciso de 2 ônibus, preciso de 20 computadores. Será que você conseguir ser atendido em tudo? Bom, possivelmente não, né? Não sei, né, os quantos milhões de reais nós estamos falando disso. Nós temos, a princípio, 200 milhões para todos os municípios. A ideia é tentar ajudar todo mundo com alguma coisa. Então, assim, o que eu tenho sugerido? Foquem primeiro na sua prioridade. Qual que é a minha prioridade? Minha prioridade é construir uma creche nova. Então, tá bom. Então, o primeiro protocolo que eu vou fazer é o da creche nova. Porque aí nós já sabemos que a sua prioridade é a creche nova, porque ela foi a primeira que chegou. Se é a primeira que chegou para nós, é a sua prioridade. Né? Aí qual que é a sua segunda prioridade? Ah, minha segunda prioridade são 2 ônibus para o transporte escolar. Então, protocole em segundo lugar, a sua segunda prioridade. Em terceiro lugar, a sua terceira prioridade. Em quarto lugar, a sua quarta prioridade. E assim sucessivamente, né? Ocorre às vezes, quem é gestor mais tempo sabe disso, de no final do ano ainda ter recurso e muitos municípios não estarem organizados o suficiente para pegar esse recurso. Não sei se tem alguém de Domingos Martins aí, mas a equipe de Domingos Martins é uma engenharia forte.
Então, sempre acontece isso com o Domingos Martins. Chega no final do ano, tem um dinheirinho sobrando e o governador acaba liberando algo além da sua prioridade que você estava organizado e sobrou um dinheirinho para ajudar, né? Então, assim, importante se organizar. Eu sugiro, e tenho falado isso, falei com o Roberto lá em Boa Esperança, sexta-feira, falei assim, sugiro, porque eu sei que todo mundo que é secretário, que todo mundo que é subsecretário é muito ocupado, mas, assim, sugiro que pelo menos uma vez, vocês mesmos, secretários, leiam todo o edital detalhadamente, uma vez pelo menos, para quando vocês forem debater com as equipes de vocês, vocês terem aquilo em mente. Então, Aurélia, eu não estou tendo tempo de ler o edital. Bom, eu acho que é uma prioridade para vocês investir na educação do município. Então, assim, tomem como prioridade ler o edital pelo menos uma vez, vocês mesmos, pessoalmente, né? É, para depois delegar para as equipes, é claro, né? Bom líder sempre delega tudo, mas pelo menos uma vez ler o edital com propriedade. Porque, assim, é um edital simples, é um edital que, por exemplo, já libera 60% do recurso para o investimento em infraestrutura, desde que seja apresentado o projeto arquitetônico, estimativa de custo, né, e as documentações administrativas, é coisa que é um pouco de novidade, né? Então você já garante que você vai ter aquele recurso para investir com poucas peças técnicas, mas a partir daí você tem uma série de obrigações que são simples, mas que devem ser cumpridas, são ritos que a legislação nos exige, né? Ninguém pode fazer uma obra só com o projeto arquitetônico. A lei nos exige que você tenha todos os projetos básicos, né, elétrico, sanitário, estrutural, a planilha orçamentária conforme orientação do acordo do Tribunal de Contas. Então, assim, isso tudo vai ser exigido ao longo do processo. Então, por exemplo, a partir da apresentação... Estou falando mais de obra, gente, porque eu sei que a maioria das pessoas precisa mais de obra e são os investimentos maiores, né? Às vezes dá para você comprar computador, mas não dá para fazer uma escola de 5 milhões. Então, assim, a partir daí, você vai ter 120 dias para apresentar os outros projetos. Você não apresentando, você tem que pedir dilação de prazo. Né? Então, assim, se você não pedir dilação de prazo, você já está incorrendo a uma falta, a um descumprimento do edital. E aí, com isso, você pode solicitar devolver todo o recurso. Né? Então, por exemplo, antes de publicar o edital de licitação, você tem que pedir autorização. Por quê? Porque nós precisamos de conferir se está tudo certo para você licitar. Aí, é um ofício no IDOC, é a coisa mais simples do mundo. Mas, muito, Mariana está rindo aqui do lado, mas muitas pessoas não fazem. Aí não fazem e correm uma falha do edital. Né? Descumprimento do edital pode ser solicitado toda devolução do recurso, porque você não mandou um ofício avisando que você queria licitar. Aí, depois que você licitou, você precisa dar ordem de serviço. Para dar ordem de serviço, você precisa nos avisar, porque para eu acompanhar a execução orçamentária do recurso do Estado, eu preciso saber quando você vai começar aquele investimento, aquela obra, né? E aí, não avisam, quer dizer, é um ofício no IDOC, é a coisa mais simples do mundo, você entra ali em 2 segundos e faz, ó, solicitando autorização para ordem de serviço no início da construção da creche. Aí não faz, descumprimento edital, pode ser solicitado toda devolução do recurso. Então, por isso que, assim, eu estou sendo incisivo em solicitar que vocês leiam pessoalmente o edital, né? Acho que o Saulo está preparando uma cartilha, né? Um manual para ficar um pouco mais prático, já está pronto? Para ficar um pouco mais prático, deve ser lançado no site da CEDU aí, até o final da semana, mas assim, pelo menos as etapas, apresentar projeto arquitetônico, apresentar outros projetos básicos, informar sobre licitação, informar sobre ordem de serviço, informar sobre início da obra. Então, assim, pelo menos isso, gente, a minha prioridade como secretário é construir uma escola nova. Então, se é prioridade para você, coloque essas etapas. Se puder colocar atrás da porta da sala de vocês, coloque. Coloque, porque a gente quer ajudar. A gente quer muito ajudar. O nosso governador quer ajudar muito. Mas a gente tem uma legislação que precisa ser cumprida. Então, assim, são coisas simples, mas elas precisam ser feitas. Né? Nós estamos vendo aqui constantemente, com a nossa equipe aqui, às vezes o município tem que devolver dinheiro porque perdeu um prazo bobo de uma vigência e não pediu para a dilação de prazo. Aí devolve, pô, 180 mil reais. Quer dizer, 180 mil reais, né, você compra aí
40 computadores top de linha. Então, assim, você fala, poxa, perdi 180 mil reais, perdi 40 computadores top de linha porque alguém não mandou um e-mail, sabe? Então, assim, tem que acompanhar. Se é prioridade, tem que acompanhar, né? É, o edital é o... Eu sou, como falei no começo, sou servidor efetivo, eu trabalho com isso há mais de década. É o edital mais simples que eu já vi publicado para ajudar os municípios com investimento em educação. Mas tem etapas a serem cumpridas, né? Então, eu queria muito deixar aqui o meu agradecimento, né, a oportunidade de estar aqui com vocês. É, muitos me conhecem. Quem não me conhece, né, eu sou o Aurélio, né, estou aqui subsecretário de suporte, final de investimento. Vou pedir para o Saulo colocar meu e-mail aqui também, que eu vi o pessoal pedindo, né? E assim, estou à disposição de vocês, podem me mandar o WhatsApp a hora que vocês quiserem. Quem me conhece, alguém colocou ali, o pessoal botou ali, que é sempre muito prático. Então, assim, a gente quer ajudar, é a ordem do governador ajudar vocês, mas a gente precisa que vocês tomem isso com todo o carinho, que o mesmo carinho que o nosso governador está querendo fazer o apoio a vocês, que vocês tomem as prioridades de vocês com todo esse carinho, para tudo dar certo no final, tá bom? Então, deixo aqui meu agradecimento, um beijo no coração de todos vocês, e vamos ajudar as nossas crianças, não é isso aí? Vamos ajudar os nossos professores. Fiquem com Deus, um bom resto de semana para vocês, tá? E eu fico à disposição aqui na CEDU, junto com a minha equipe, para sempre tentar ajudar. Nosso foco é ajudar as pessoas, é o foco do nosso governo, tá bom? Obrigado, bom dia. Obrigado, Aurélio. É muito esclarecedora a sua fala. Nós vamos iniciar agora a apresentação técnica sobre o edital. Qual vai ser a dinâmica? Como a gente consegue fazer ela ficar bem funcional e atender as nossas dúvidas? Não são poucos, acredito. A Mariana vai fazer uma apresentação discorrendo, nós vamos abordar a parte inicial do edital, acreditando que a gente vai superar essa parte de garantia de inscrição, né? Então, assim, a entrega dos documentos iniciais para a gente poder validar o plano. Então, esse é o foco desse seminário. Ela vai discorrer todos os tópicos, né, trazendo assim, as explicações. E aí, se você tiver alguma dúvida, tem dois caminhos. Nós vamos estabelecer a dinâmica seguinte. Você pode escrever a sua pergunta no bate-papo. Nós vamos capturar essas perguntas. No final, nós vamos ler as perguntas para a Mariana e ela vai respondendo as perguntas no final. Você pode também se inscrever para fazer a pergunta oralmente. Ah, eu quero me inscrever, eu quero perguntar. Se inscreva também no bate-papo, ó, quero fazer perguntas. Então, assim, primeiro vamos aguardar a explicação, a exposição da Mariana, e vocês vão decorrer. Se ela passou um tópico, porque vamos supor, abordou lá sobre a parte da inscrição. Ah, ficou dúvida da inscrição, quero fazer perguntas sobre inscrição, quero fazer pergunta sobre a dominialidade, ou pode fazer a pergunta por extenso, tá bom? No bate-papo. A gente vai capturar e vamos tentar responder a todos, tá bom? Também preencher a lista de presença. Então, agora, a Mariana, né, nós temos uma apresentação inicial, uma fala mesmo de acolhimento. Volto a dizer, não é de contradizendo o que a Aurélia falou. Os planos, todos eles serão avaliados. De repente, por até com o Josival, de repente o município encaminha primeiro aquele que foi mais prático, mais fácil de fazer. Então, assim, não, e às vezes, assim, essa questão da prioridade, nós vamos discutir isso em outro momento. Importante que os municípios façam e vão encaminhando seus planos. Não precisa juntar 6 planos para encaminhar. Terminou o plano, encaminha. É claro que, assim, as conversas acontecerão, a gente pode identificar aquilo que é mais prioridade, se tiver que fazer uma escolha, o mais importante no meio secundário. Mas, de repente, o município encaminha um pedido de equipamento, que é mais simples para fazer. E aí, assim, nós vamos tratar todos os pedidos com o mesmo peso. E, em algum momento, se precisar fazer uma seleção em questão de prioridade, por um pouco de recursos, essa discussão acontecerá no segundo momento. Então, basicamente, é isso. A Mariana agora vai conduzir a nossa reunião, tentar solucionar e sanar algumas dúvidas que já têm surgido no dia a dia da CEDU. Mariana, muito obrigado e a palavra é com você. Bom dia a todos. Deixa eu falar mais alto. Bom dia a todos. Eu vou pedir para o Rômulo, projetar a apresentação.
O áudio tá legal, gente? A voz dela? Tá chegando? Eu tô falando. Olívia, tá bom? Não, tá ok. Só porque. Aí, é bacana. Tá projetando, Mariana, para vocês? Tá aparecendo? Chegou, chegou. É, põe em tela cheia, porque eu tô vendo só um pedaço do slide. E agora, tá melhor? Isso, tá. Eu vou falar sobre o FUNPAS, sobre o edital novo, né? O FUNPAS é o Fundo Estadual de Apoio à Ampliação, melhoria das condições da oferta de educação infantil e ensino fundamental. Agora a gente tem essa novidade, que é o ensino fundamental. Pode passar. Eu não enxergo nada, peraí. Ah, sim, é uma questão muito importante. Os municípios já têm que startar, desde já, a atualização da legislação, a lei do fundo, a lei que cria o fundo municipal. É um repasse fundo a fundo. Eu recebo perguntas se o município obrigatoriamente precisa ter o fundo municipal. Sim, é um repasse fundo a fundo. Se o município não tem fundo, o FUNPAS não tem para onde transferir o recurso. E é uma exigência do edital que a lei do fundo seja atualizada com a atualização da legislação do FUNPAS. Deixa eu só, Mariana, falar sobre a lei. Há muita dúvida em relação à legislação municipal. São três situações que os municípios vivem. Primeiro, ele pode não ter nenhuma lei relacionada a essa questão do fundo do FUNPAS. Então, ele tem que criar uma lei. Se ele for criar uma lei, é melhor que ele faça uma lei específica do FUNPAS. Vai ser um modelo, a própria Undime também tem, para criar uma lei específica do FUNPAS. Esse é o primeiro cenário. Não tem nada, não tem legislação nenhuma, então vou ter que criar uma lei. Então, a gente tem um modelinho de uma lei específica para o FUNPAS. A outra situação é que o município já tem uma lei específica do FUNPAS, mas ela precisa ser atualizada. Porque a lei que existe específica do FUNPAS, ela trata exclusivamente da educação infantil. Então, essa alteração é bem simples, se a lei já é específica do FUNPAS. É alterar a nomenclatura, a descrição da lei que passa a ter na sua nomenclatura a inclusão do ensino fundamental. Porque isso respalda o município a fazer investimentos na educação fundamental. Então, assim, primeiro cenário, não tem nada a criar uma lei específica. Segundo cenário, tem a lei específica, precisa atualizar. É, principalmente na parte tocante ao nome do fundo, que é basicamente essa grande mudança que vai ter. O terceiro cenário, nós tivemos muitos municípios que já receberam recursos pelo FUNPAS, depois de 2018, 2020, os editais de 2018 e 2020, e que tem uma lei, ela não é específica, Fundo Municipal de Educação de Alegre, Fundo Municipal de Educação Infantil e Fundamental de Afonso Cláudio, Fundo Municipal de Educação de Santa Leopoldina. Muitos municípios criaram em 2018 esse Fundo Municipal de Educação, infantil, fundamental ou só de educação, e nos recursos que compõem esse fundo está lá o recurso do FUNPAS. Essa lei também vale, mas ela precisa ser atualizada também. Ou seja, esse fundo mais genérico, vou falar aqui, Afonso Cláudio, já vi alguns exemplos, Santa Leopoldina, por exemplo, comecei com a Ana, ele tem esse fundo mais genérico, dentro da composição dos recursos desse fundo estão os recursos FUNPAS. A alteração deles, no caso, é só alterar a nomenclatura, adequar a nova nomenclatura do FUNPAS nessa legislação que também já existe. Então, sobre a legislação é isso. Perguntas no chat depois ou no final da exposição a gente volta a falar sobre isso. A gente pode colocar esses modelos no site dos municípios? Podemos. Nós vamos colocar no site os modelos das minutas das leis para facilitar vocês. Beleza. Aí pode. Você quer falar mais? Não, eu só queria perguntar se estou conseguindo visualizar bem a exposição, se está muito pequeno. Eu aqui não tenho dificuldade. Vocês estão conseguindo visualizar, Olímpia? Você consegue visualizar bem aí? Está nítido? Perguntar alguém só para dar um feedback. Deixa eu estar vendo. Sim. Tá, ok. Beleza, então, pode seguir, Mariana. Esse edital, ele é bem abrangente, ele pega não só investimentos em obra, a obra, ela pega a construção nova, a reconstrução, que é você
demolir aquele prédio que está lá e construir outro lugar. Ampliação. Você tem um prédio, você quer ampliar, faz um anexo ou amplia dentro da construção mesmo. A reforma. Quadra, que é centro esportivo, né? Que a quadra, a área dela é muito grande e nem todo mundo tem a área disponível. Aí pode ser reforma de um centro esportivo ou a construção de um centro esportivo. Aí a gente tem a parte da microgeração, então pode ser um plano de aplicação só para colocar fotovoltaico em todas as escolas. É ótimo, é um investimento que vai diminuir custeio. Aí tem a parte de equipamentos imobiliários, pode passar. Aquisição de transporte, veículo urbano, como de carga, de transporte de pessoas, aí para a Secretaria de Educação, para atender a rede municipal de educação, indiretamente atende, às vezes até diretamente as escolas também, educação infantil e fundamental. O transporte escolar, então, vai poder adquirir ônibus. E instrumentos musicais, todos sempre voltados para a educação infantil e ensino fundamental. Equipamentos e recursos tecnológicos. E aí são esses as hipóteses. E as hipóteses da adesão. Cada tema desse é um objeto. E cada instituição atendida é um objeto. E cada objeto ele é um plano de aplicação. E cada plano de aplicação ele é um envio dentro da DOCS. Então, para cada objeto, vamos supor que a gente tem a creche fulano de tal. E aí, ela é uma reforma, eu quero colocar fotovoltaico, é um objeto, fotovoltaico na creche fulano de tal. Eu também vou querer reformar e ampliar, é outro objeto, reforma e ampliação da creche fulano de tal. E eu vou querer equipar, é outro objeto, equipamento imobiliário da creche fulano de tal. E aí, então, cada objeto tem um encaminhamento no DOCS, um plano de aplicação, uma ficha de adesão e um de cada documento do tópico 4 do edital. O tópico 4 do edital, ele é a primeira etapa. Esse edital ele foi separado em 3 etapas. A única etapa que a gente tem prazo é a primeira, que é o prazo de inscrição. O edital foi publicado dia 29 de junho. Ele tem o prazo de 60 dias que estão abertas as inscrições para receber novas inscrições. A partir desse momento, ele acabou esses 60 dias, ele fecha. 60 dias dá no final de semana, o primeiro dia útil é 30 de agosto, que é a segunda-feira. É o último dia que a gente vai receber. Não adianta mandar depois do dia 30 de agosto, que a gente não vai poder aceitar a documentação, porque está fora do edital, fora do prazo do edital. E aí os documentos de inscrição, que é essa primeira etapa, que é o que tem prazo, que é o que o município precisa correr agora. Tem a ficha de adesão, o plano de aplicação. O plano de aplicação, ele é um plano de aplicação inicial. A gente precisa saber o que vocês querem. Ah, eu preciso reformar a creche fulano de tal, eu vou ampliar. Eu preciso, por quê? Por causa disso. A gente precisa entender a demanda do município. É inicial, de repente você não vai saber o valor, você não vai ter os 3 orçamentos em caso de aquisição, você não vai ter o termo de referência, que é o documento de licitação, no caso de aquisição, você não vai ter o projeto, de repente, no caso de obra, não vai ter o orçamento. Então, não necessariamente ele vai ter o prazo de execução, ele vai ter o valor. Essa ficha de adesão da inscrição é uma ficha de adesão inicial, não pode faltar. Ah, eu não tenho nada, entrega sem nada. É um documento pré-requisito para inscrição. Ele tem que estar lá e ele tem que dizer o que você quer, qual é o seu objeto, o que o município precisa. A gente vai falar, todos esses documentos têm modelo, o modelo está no edital e está no site. O site também está no edital. É sedu.es.gov.br/AES. E aí a gente, além da ficha de adesão do plano de aplicação, a gente tem a cópia do ato administrativo que definiu o gestor do fundo, a cópia dos documentos pessoais do prefeito,
do termo de posse, comprovante de residência. E a documentação do imóvel no caso de obra. Como é essa documentação do imóvel na inscrição? Lá no tópico 4, pode passar, por favor. Fala um pouquinho sobre a documentação do imóvel. E aí o município que já tem a certidão de ônus, é São Miguel dos Mundos. Já tem a certidão de ônus, envia a certidão de ônus do imóvel, não tem mais o que falar em documentação de imóvel. O município que não tem, lá tem as hipóteses que podem acontecer e como o município pode sanar isso para enviar a documentação para a gente. No último caso, para a inscrição sempre a título provisório, o município pode apresentar a declaração de domanialidade. Tem um modelo no edital, tem um modelo no site. E lá ele vai declarar que é a domanialidade daquele imóvel, daquele terreno, e vai se comprometer em providenciar alguma das documentações que nós aceitamos como documentação definitiva. Esse documento, ele visa ao município não perder o prazo de inscrição por não ter documentação do imóvel. Podemos passar. Aí, vamos para a segunda etapa. A segunda etapa é o repasse. A documentação exigida para o repasse, aí entra já a cópia da lei. Então, vocês têm um prazo. O prazo para retificar a lei de vocês não é o prazo da inscrição, é o prazo do repasse. Aí, a lei atualizada, a cópia do ato que institui o gestor do fundo, o termo de responsabilidade, esse termo de responsabilidade, ele está no decreto do Funpaz, está no site também. Tem a declaração de que já instituiu o coordenador municipal do PAIS. O Saulo, de repente, pode falar um pouquinho mais. O coordenador do PAIS é uma exigência, mas a gente entende o seguinte, tem municípios que ainda não têm instituído, e nós vamos validar nessa segunda etapa, os municípios que já estataram o processo de instituição do coordenador. Que tipo de evidências eu tenho para demonstrar que eu já estatei? Eu publiquei o edital, já iniciei o processo seletivo, já fiz uma reunião com a superintendência, então tem formas de vocês evidenciarem para os municípios que não têm. Para os que têm, é só mesmo fazer uma declaração, embora a gente tenha esse controle, mas é importante que vocês façam essa declaração, essa comprovação, falando que tem o nome do bolsista, que é o nosso coordenador municipal do PAIS. Para os que não têm, para a gente também não comprometer o município, nós vamos aceitar o processo iniciado. E o processo demora 30, 40 dias, ou às vezes 2 meses, você tem que publicar edital, fazer um período de inscrição, tem que fazer entrevista, enfim. Mas estartando o processo, demonstrando isso com alguma declaração, invalidado pela superintendência, que é quem faz todo esse processo em parceria com os municípios, nós vamos aceitar como cumprido essa parte exigida para o repasse. Além disso, a gente vai precisar do cartão CNPJ do município, do fundo municipal. Não precisa mandar o CNPJ do município, não. Os municípios mandam, nem entra no processo, porque é um repasse fundo a fundo. Então, é o Funpaz se comunicando com o fundo municipal. O extrato bancário da conta vinculada ao fundo é uma conta para cada plano de aplicação. A gente pede, tá no edital, essa segunda etapa, que é a documentação para o repasse, ela está no tópico 5 do edital, e lá está expresso que a gente precisa do extrato zerado. Isso é um controle para a prestação de contas e é uma conta para cada objeto. Cada recurso, repasse que vocês vão receber, ele precisa de ter uma conta específica. E o plano de aplicação, aí agora a gente tem o plano de aplicação final, porque aí para o repasse de aquisição, aí a gente já vai ter os 3 orçamentos, pode passar.
Pode passar, isso. Aí, ó, para aquisição, vai ter o termo de referência, que é o documento... É o documento que vai para a licitação, é o projeto básico da licitação, inclusive de aquisição, que é onde você vai dizer o que, que vai ser licitado. E 3 orçamentos válidos para cada item, para cada serviço que vai ser adquirido. Então, o plano de aplicação aí já vai ter final, já vai ser final, por quê? Porque você já vai ter toda essa documentação, você vai ter toda a informação, você vai ter uma ideia do tempo que você vai gastar, e o plano de aplicação, ele é muito importante. Nós não temos contrato, mas ele é o instrumento que rege esse repasse lá, a relação do FUNPAS com o fundo do município. E tem gente que não preenche direito, deixa até as instruções de preenchimento dentro do corpo, mas aquilo lá é um documento. E a vigência, por exemplo, a vigência é algo muito importante. E vocês vão prever lá o prazo para a licitação, prazo para a execução. E esse prazo vocês têm que ver com os setores de vocês específicos o prazo que vai gastar de verdade. Que vocês estimam que gasta, quanto eu gasto? Ah, não pode ter imprevisto, acontece demais em licitação, então... Mas um atraso na execução é uma prestação de contas com ressalva. Se o prazo inicial não for cumprido, pode estar tudo certo, mas a prestação já não é aprovada, ela é aprovada com ressalvas. Então, é importante esse preenchimento, essa documentação inicial, ela é muito importante, ela é que vai guiar, às vezes, o município na pressa de receber, acaba fazendo de qualquer jeito e não pode. Porque é um documento importante. E aí, para a obra, qual é a documentação necessária para o repasse? É a documentação definitiva do terreno imóvel, aí está lá nos subitens 4.5 a 4.5.3 do edital, e o projeto arquitetônico preliminar. A gente no edital colocou como projeto arquitetônico legal, porque só para a gente poder... Porque basicamente o que a maioria das prefeituras pedem para aprovação de projeto legal. É um projeto já definido. Você já tem a definição de todos os espaços, dos ambientes, você já tem uma ideia de como vai ser aquela construção. E aí esse projeto arquitetônico, ele tem que ter no mínimo isso... Foi necessário colocar no edital, porque chega para a gente um projeto como executivo, que não tem o mínimo do que esse estudo preliminar precisa, que é as plantas baixas, com a indicação do ambiente, a dimensão, as plantas de cobertura, plantas de corte, fachada, implantação, situação. Por que, que a gente está pedindo implantação e situação assim? Muito. Eu quero muito carinho de vocês, porque tivemos muitos municípios que terminaram a obra era o prédio. Não tinha entorno, não tinha muro, não tinha calçada, e depois eles precisaram, como é que eu vou inaugurar uma escola que não tem a parte de fora? Aí eles tiveram que fazer aditivo, às vezes contratação extra, com recurso próprio. Se você prevê isso, isso já está incluso dentro da previsão do que a gente vai passar para vocês. E aí vocês podem usar o recurso do FUNPAS para isso. Por isso, essa parte inicial ela é muito importante. Porque é em cima disso que nós, Estado, né? Vamos fazer o repasse de recursos para vocês. O quadro de áreas tem que estar aqui porque acontece de chegar sem quadro de áreas. E é em cima da área que vai ser feito o cálculo. E a RRT ou a ART tem que ter um responsável por essa documentação. Pode passar. E aí, eu quero deixar claro que pode haver contrapartida do município. Essa contrapartida, ela pode estar já no plano de aplicação lá, aprovado por repasse, ou pode acontecer durante a execução, a necessidade dela. Quando que vai acontecer a necessidade de contrapartida
lá no plano, já previsto no plano de aplicação. É, a gente tem os valores, é, o teto máximo de repasse, que para construção nova, ampliação, é R$3.000 o metro quadrado, reforma, R$2.000 o metro quadrado, aí, em caso de espaço esportivo, R$2.500 o metro quadrado de construção nova, e reforma, R$1.500 o metro quadrado de construção nova. Pode acontecer do terreno de vocês não ser um terreno bom, ter uma fundação muito custosa. E aí o orçamento de vocês vai passar desse valor. E aí, nesse caso, esse aqui é o teto máximo nosso. Então, vocês vão ter que ter contrapartida inicial. Ou pode ser do acabamento de vocês, ser um acabamento padrão melhor, porque esse valor, a gente chegou nele baseado no padrão CEDU. Então, se vocês fizerem um acabamento padrão CEDU, que é um acabamento muito bom, top, podem nas escolas reformadas construídas, o acabamento é bom, é de primeira. E vocês vão conseguir executar com esse orçamento. Ou não vão, e aí vai precisar de contrapartida, porque vários motivos que podem acontecer. Como pode acontecer do município precisar da contrapartida no meio da obra? O projeto não foi bem feito, era uma reforma, não foi visto que precisava demolir o muro todo. Acontece reforma principalmente. E aí vai ter aditivos no meio e acabou chegando no limite do valor lá aprovado pelo Comitê Deliberativo para repasse. E aí não tem complementação. Muitos municípios questionam porque os aditivos precisam passar pelo Comitê de Acompanhamento. A gente faz a verificação as verificações pertinentes à legislação e principalmente o preço formado nos aditivos. E o município não pode formalizar aditivo antes do comitê de acompanhamento autorizar. E aí eles questionam, poxa, mas se vai passar para vocês, vocês não vão passar o dinheiro que precisa para complementar? Não vamos, está no edital. Que o valor aprovado pelo Comitê Deliberativo, ele é o valor máximo, e se precisar de complementação para a execução do objeto, o município tem que entrar com contrapartida. Podemos passar? Aí, o modelo do plano de aplicação, ele está lá no site, tá aí, ó, quem não anotou, está aí na apresentação, primeiro item. E são algumas... exigência edital, né, falando que efetuado o recurso, o município ele está obrigado a executar fielmente o plano de aplicação. Aí é o que eu estava falando, precisou de complementação de recurso, o repasse do FUNPAS não foi suficiente, vai entrar a contrapartida do município. E para assim, para alterar o objeto, não, as revisões, né, aditivos, não pode se caracterizar o objeto, o objetivo originalmente aprovados. E aí vai passar por toda a avaliação do comitê de acompanhamento, isso aí é mais a parte de execução. A vigência do plano de aplicação, ela tem início na data do pagamento da primeira parcela. Pode passar o slide. Ela tem início na data do primeiro pagamento da primeira parcela. Ela tem um limite, a vigência tem um limite para a obra até 31 de dezembro de 2023. E para os demais itens, para as aquisições, até 31 de dezembro de 2022. O objetivo é isso, o objetivo disso é vocês fazerem a adesão ao edital e já colocar a equipe de vocês para trabalhar para conseguir executar isso. E o objetivo nosso é cada ideal, mundo ideal, é cada plano de aplicação virar um investimento no município de vocês. Por isso tem esses prazos. O prazo da obra, ele não é um prazo tão rígido. Ele pode ser prorrogado, porque a gente sabe que tem obra que, por si só, no curso normal, já passaria esse prazo. E aí, são casos específicos, vão ser analisados individualmente. Em geral, a vigência para a obra é dezembro, 30 de dezembro de 2023. Pode passar?
O recurso, como será feito o repasse? Os planos orçados até 500 mil, ele vai ser repassado 100% do recurso já na primeira parcela, parcela única. Isso é obra, para obra. Aí, no caso das construções acima de 500 mil, a primeira parcela vai ser de 60%, vai ser quando cumprido aqueles requisitos do item 5, que é a segunda etapa, aí já passa 60%. E aí o município precisou do recurso para fazer o projeto executivo, porque está autorizado o município usar o recurso para contratação do projeto executivo, tem que prever isso no plano de aplicação. É, aí ele tem um prazo para apresentar, um prazo a gente analisa os preços, né, do orçamento para garantir que está de acordo com a nossa legislação. Aí tem, tudo tem um prazo e não cumpriu, aí fica sujeito a devolver o recurso, presta conta. E eu ia falar mais alguma coisa aqui, mas vai aparecer depois. Aí a segunda parcela é 30%, tem que prestar conta, a prestação de contas precisa estar aprovada antes do pagamento da segunda prestação, da segunda parcela. Então, o município tem que estar atento a isso, tem que se antecipar, tem que lembrar que o recurso é o recurso do Fumpaz, que ele tem que se comunicar com a gente. Não adianta receber o recurso e sumir, falando isso porque aconteceu. E a última parcela, de 10%, ela vai ser paga se precisar. Normalmente não precisa, porque a licitação tem um desconto, né? Mas se precisar, está lá garantido todo o recurso que a gente prometeu. Pode passar. No caso de aquisição, quando cumpridos os requisitos da segunda etapa, que é o de repasse, vai ser passado 70% do valor. E a segunda parcela de 30% vai ser depois que a licitação for homologada, que a gente já tiver os documentos sobre o valor. Aí, aqui, a questão do uso do recurso para projeto executivo, eu já falei. Aí, no edital, tem os detalhezinhos do prazo. Não acho que não entra aqui ficar falando sobre isso. Eu acho que vocês precisam, nesse momento, vocês precisam saber que tem o prazo. Só queria pedir para vocês darem muita importância na casa de obra, muita importância ao projeto. O projeto é onde é mais barato errar. Então, vamos analisar o projeto, vamos entregar um projeto, passa pelos setores pedagógicos, passa pelo setor técnico, vamos entregar um projeto pensado. Não tem vou demorar para licitar, porque o projeto executivo é para vocês receberem autorização para licitar. Não tem problema. O problema é licitar, começar a obra e não conseguir continuar a obra porque o aditivo vai passar do limite legal ou vai descaracterizar o objeto, vocês vão ter que devolver o dinheiro, vocês já começaram a executar, vocês já... E nesse caso, vocês devolvem o dinheiro com todas todos os juros, multa, que é relativa à dívida com a fazenda estadual. Então, vamos demorar no projeto, não tem problema. Vamos fazer o negócio direito para a obra sair direitinho. Antes, não se passava recurso para o projeto. E agora, o que, que a gente percebeu? Que um projeto bem feito vai evitar muitos problemas durante a execução. E a gente aqui, a gente está olhando, claro, a gente está olhando esse exercício, a execução orçamentária, estamos olhando também, mas nós estamos olhando principalmente ao usuário final, é lá os professores, os alunos. E isso é um projeto funcional. E... O que eu ia falar mais? Isso. Vamos passar. A terceira etapa, pode passar, gente. A terceira etapa é a etapa autorização para licitar. Como o Aurélio antecipou aqui,
Se vocês licitarem sem autorização, vocês vão ter que devolver o dinheiro. Para aquisição, essa autorização ela vai ser praticamente colada para o repasse do recurso. Porque todos os documentos exigidos para autorização para licitar são os mesmos documentos exigidos para autorização do recurso, de repasse. Para a obra, aí a gente vai ter o projeto executivo, e é projeto executivo, o projeto detalhado, todos os detalhamentos executivos, memorial, planilha orçamentária, de tudo, inclusive da área externa, e o orçamento em conformidade com a legislação aplicável, que aí a gente tem um decreto estadual, a legislação do Tribunal de Contas, que diz que a nossa base é a base do DR, não é SINAP. O município é muito acostumado a receber recurso federal e a base é SINAP. A nossa não, a nossa é o DR, OBS. Antes de OBS, agora DR. E tem toda a formulação, e vocês precisam seguir essa legislação para a formulação do preço, porque pode caracterizar sobrepreço, e por isso que a gente analisa. Para não caracterizar sobrepreço e dano ao erário. Tem prazo também, em relação a apresentou a planilha e recebeu, fez as revisões, porque às vezes ficam revisões. E aí vocês já estão com 60% do recurso e estão lá fazendo revisão. Às vezes tem município que demora 2 meses para entregar uma revisão de uma planilha. E não é esse o nosso objetivo. Então tem prazo, se demorar também, pode ter que devolver o dinheiro. Isso. A terceira etapa são os itens do tópico 11 do edital. A ordem de serviço, que foi o... Pode passar o slide. Desculpa. A ordem de serviço foi que o Aurélio falou, vocês precisam avisar com antecedência de 30 dias. Também é descumprimento do edital, sujeito à devolução do recurso. Precisa avisar, porque a gente faz o acompanhamento da execução do plano de aplicação. E aqui, falando em linhas gerais, o acompanhamento da execução dos recursos é feito pelo município. O município é o responsável. Lembrei que eu ia falar na parte do projeto. Nós não analisamos projeto. Nós não somos órgão para aprovar projeto, nós somos órgão revisor. Nós não analisamos, nós não aprovamos, nós verificamos. Nós verificamos se todos os documentos que estão lá no edital foi apresentado. Quem é o responsável pelo projeto é o profissional que assinou a RT. Além da RT, a gente pede um documento, uma declaração do secretário de obras, aí o equivalente ao secretário responsável pela execução e fiscalização da obra. Pode estar respaldado pelo seu corpo técnico, não precisa assinar sozinho. Dizendo que ele revisou esse projeto, que esse projeto está apto a licitar. Que ele é um projeto aprovado dentro da prefeitura. É algo do tipo assim, você contratou um profissional fazer um projeto para você. E você precisa olhar o projeto, ele me atende. Porque acontece de ter aditivo no meio da obra, que poderiam aditivos que poderiam ter sido evitados se tivesse discutido, olhado o projeto e discutido. Porque aí o secretário de educação chega lá, mas, poxa, por que que isso está assim? Não, nós estamos sem sala de professor. E vocês, às vezes, tentam jogar a culpa em cima da gente, mas nós não somos órgão revisor, nem de aprovação. A responsabilidade é de vocês. Nós repassamos o recurso e estamos acompanhando o uso do dinheiro do Estado. Aí aqui no slide front, o município é inteiramente responsável pela correta aplicação dos recursos. Isso é óbvio, todo mundo é responsável pelo seu trabalho. Mas se fosse apresentado o relatório de execução parcial, em caso de obra, é o acompanhamento que a gente faz, nós vamos avisar o município quando for para apresentar. E
E os fiscais da SEDU, eles vão às escolas, a gente vai no começo, no meio, no final, a gente vai acompanhar. Pode passar. Agora, em questão de apresentar o edital, assim, finalizamos, eu queria dar uma passada no fluxo. Pular o fluxo? É, o fluxo está no manual, então tá bom. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui depois. Não, acabou. Pode passar, então, Rômulo, para a última página, que fica o e-mail do Funpaz? Isso. Aí, isso, que aí vocês anotam dúvidas. É, por esse e-mail vocês podem tirar as dúvidas. E cadê as perguntas? Beleza. É, a gente percebeu, obrigado, Mari, várias perguntas, algumas foram se respondendo, alguns colegas de outros municípios já colaborando na resposta. Vamos tentar agora capturar todas as perguntas, já estão capturadas aqui, nós vamos lendo e a Mariana vai respondendo. Vamos ver aqui, Suelen, explique um pouco sobre dominialidade. Então, na verdade, a Mariana explicou, né, essa questão, é uma declaração, assim, tem ali nos itens, deixa eu achar aqui. O 4... Suelen, você pode dizer para a gente se a sua dúvida já foi... Eu já tinha lido essa pergunta, e aí eu até fiquei um pouquinho mais na dominialidade. Você pode responder para a gente se foi... Ah, a Mariana explicou. Já. Beleza. Próxima. São domingos. Os planos de aplicação precisam ser encaminhados dentro de 60 dias? Em até 60 dias. Até o dia 30 de agosto. Se não chegar até dia 30 de agosto, a gente não pode receber. E lembrando que essa versão inicial do plano, no momento de inscrição, quando for mais à frente, pode ser feito algum ajuste dele, não é isso, Mari? Sim, o plano de aplicação que chega é o inicial. É para não perder a inscrição, vocês vão ter que dizer para a gente o que vocês querem. Perfeito. Ah, como assim eu preciso de orçamento? Posso colocá-lo por estimativa? Engenharia Marilândia, pois falar dessa dúvida, surgiu... Engenharia Marilândia, você quer dizer para repasse? É porque o repasse vai ser feito em cima do metro quadrado. Por isso a gente precisa de um arquitetônico definido. E o orçamento vai precisar para licitar. E aí a gente analisa, faz tudo. Desce lá, ver se a pessoa responde, falou se está sanada a dúvida. Pode abrir outro. Não é mais dúvida. Ali, persiste a dúvida. Tá bom. Então, o repasse ele é feito em cima da metragem quadrada. Como a gente falou, R$3.000 a obra nova, dois... Tá no edital, e tá naquele slide, o slide tá... Eu passei hoje para a comunicação para colocar no site também. O manual e o slide. O site vocês anotaram, né? sedu.es.gov.br/paes. E aí o repasse, ele vai ser, o 60% de repasse inicial, ou 100%, vai ser feito em cima da área, desse valor por metro quadrado. Não usei tudo, a minha obra era realmente uma obra muito mais simples, não precisei, vocês devolvem no final. Se recebeu tudo, ou 60% foi muito, devolve, vai prestar conta e vai devolver. A gente não quer ser um entrave para a execução de vocês. Aquele valor é o teto. Vou utilizar, então, para preencher o plano de aplicação. Ok, se você já tem a área, você já pode colocar lá. Pode ser que para o repasse a gente faça algum ajuste, mas pode ser que não. Se você já tem toda a documentação, ele já vai estar lá, já vai estar mais adiantado que os demais. Tranquilo, engenharia, ok, ótimo, ok. Próxima pergunta. Luana, no caso, como cada investimento será um plano de aplicação, a parte de energia fotovoltaica, então, não poderá ser contemplada em planilha orçamentária de construção de obras? Serão somente 3 orçamentos separados? Luana, eu sei, você está com essa dúvida lá na sua creche. Nós sentamos para conversar essa semana sobre isso.
porque não fazia muito sentido cobrar diferente dentro da obra e para quem ia licitar só para só o fotovoltaico, né? Então, ficou definido que a gente precisa, por que a gente precisa para licitação? Projeto básico. O TR, ele é o quê? Ele é o projeto básico. Nós estamos elaborando, faltou falar isso, muito importante, e deve ser dúvida de muita gente, desculpa. Nós estamos elaborando um TR modelo para vocês para aquisição de fotovoltaico, baseado na nossa experiência. Nós tivemos uma ata, o DR teve uma ata para fotovoltaico, nós estamos executando, está dando muito certo. Então, baseado nisso, a gente está elaborando o modelo. Um modelo de TR nós vamos disponibilizar no site para vocês. Aí vocês vão pegar esse modelo e adequar a realidade de vocês, o nome da escola, do município. Mas vai ter que usar aquele modelo, os critérios de aceitação que a gente está colocando. E, inclusive, para a aquisição do fotovoltaico juntamente com a obra, não vai ser necessário apresentar o projeto fotovoltaico. Vocês vão apresentar o... Alguém abriu o... Vocês vão poder apresentar o projeto executivo do TR de fotovoltaico para a gente poder fazer... Tem alguém com o microfone aberto, só para facilitar a compreensão? Ok, ok. Algumas intervenções verbais, oralizadas. Né? Para a energia solar, será que você... Eu estava... Porque a Luana ainda está com dúvida lá no... De volta no chat. Aqui, Luana. Para a energia solar, será considerada qual prazo? Considerando que será um plano de aplicação separado e só pode ser implantada após a construção da obra. Se for dentro da obra, porque se for, você vai construir e vai colocar o fotovoltaico... ele vai estar dentro do junto com o plano de aplicação de obra. Não vai poder apresentar um plano de aplicação separado, porque o objeto ainda não existe, né? Você ainda vai construir a creche? Ou a creche, a escola, estou com o hábito de falar creche ainda. Só para esclarecer que a fotovoltaica não está vinculada diretamente a obras novas. Você pode instalar uma usina de energia solar em um prédio que você entende, pela localização dele, pela incidência do sol, enfim... Tem um prédio já construído, né? Um imóvel já existente. Não tem que ser um prédio de educação infantil, ensino fundamental? Tem que ser. Ah, não, no ensino fundamental, escola, né? Escola. Isso, não, prédio que eu falo da educação, né? Então, respondendo à pergunta do prazo, dentro da obra é o prazo da obra. Mas aí a gente, como eu falei, aquele prazo, dezembro de 2023, em cada caso ele pode ser revisto individualmente. E nós temos o prazo limite da vigência do FUNPAS, né? Que é 25? 26, agora. 26. E tinha outra coisa. Para a aquisição de fotovoltaico, faltou falar, me desculpa. Vocês vão ter que apresentar para a gente um laudo de que a estrutura do telhado comporta e a rede elétrica comporta. Então, vocês podem apresentar um plano de aplicação para reforma do telhado, revisão da rede elétrica e aquisição do fotovoltaico. Tudo tem que ser previsto antes. Nós estamos errando onde é mais barato errar. Gabriela, você fez uma pergunta. Seria um plano de aplicação com a descrição de todos? Em que momento você fez essa pergunta? Para equipamento, para obra, assim, vai ser um plano de, como você sabe, equipamentos mobiliários, é um plano de aplicação por escola. Normalmente, equipamentos pedagógicos ou mobiliário administrativo ou equipamentos para cozinha, vai ser por escola. Como um plano, você pode adquirir para a mesma escola equipamentos tecnológicos, você pode adquirir administrativo, pode estar no mesmo plano, claro, com os orçamentos separados, cada um com sua especificidade, mas... Se é por escola, aquela escola vai ter um plano específico, de repente vai ser contemplado, vocês querem mobiliar a cozinha, o administrativo, as salas de aula, um laboratório móvel de informática, um laboratório móvel de ciências. Se é para a mesma escola, é um plano por escola. Né? Pode ter a descrição dos itens naquela unidade de ensino, porque ela vai, esses equipamentos vão ser direcionados para aquela unidade de ensino. Eu não sei se cada se pergunta para obras ou... Cada obra um plano de aplicação. Cada
instituição e cada objeto um plano de aplicação. Inclusive, no edital, equipamento de informática, ele é um item. Então, para a mesma escola, pode ter mobiliário e aquisição e outro plano de aplicação para... Mas tem que ser desmembrado? Porque no edital está desmembrado, né? Então, reconsidera, então, gente, se são equipamentos distintos, de acordo com os itens do edital, a mesma escola teria que ter dois planos de aplicação. Eu tinha um entendimento e até orientei o município entendendo que poderia estar conjugado no mesmo plano. Então, tendo um item no edital, se é recurso tecnológico, um plano para recurso tecnológico para aquela escola. Se a mesma escola vai ser contemplada com itens de equipamentos mobiliários de cozinha ou administrativo, aí é outro plano de aplicação, mas pode ser para a mesma unidade de ensino. Suelen, para cada plano de aplicação, uma conta diversa? Não, peraí, é Simone, mas se o município já possui um projeto. Ah, beleza. Tá ótimo, ele está na frente, de repente ele consegue autorização para licitar antes. Deixa eu ver se ficou alguma dúvida ainda lá na... Com isso que a gente já respondeu. Não, são novos, vai chegar a pergunta mais. Beleza. Muita pergunta, Suelen, já foi. Para cada conta de aplicação, uma conta diversa, sim. Sim. Para cada objeto, é isso. Cada objeto na plano de aplicação. A primeira etapa é a etapa dentro da inscrição, né? Posso elaborar um plano de aplicação para contratar serviço de engenharia de elaboração de projetos para uma obra específica, separado do plano de execução da obra, visando agilidade no processo? Não, não tem objeto execução de projeto. Tem objeto execução da obra com autorização para utilizar o recurso para execução do projeto. O primeiro projeto é o arquitetônico. Pode depois receber um recurso e contratar o projeto definitivo, né? Os complementares, o projeto executivo depois, né? Mas para apresentar lá no repasse tem que ter um projeto arquitetônico, é o basicão, né, que a Mariana explicou aqui. Para quem já tem a lei municipal que instituiu o Fundo Municipal Geral, qual alteração precisa ser feita? Não pode ser apresentada a mesma lei que é abrangente? Então, a quem já tem um fundo municipal mais abrangente, mais geral, tem que estar no inciso, nas alíneas da lei, os recursos que compõem o fundo, especificado que os recursos do FUNPAIS, aí o nome do fundo, compõem esse fundo. Então, assim, a alteração é essa. É garantir que na composição dos recursos do fundo estejam os recursos do FUNPAIS. É porque o FUNPAIS mudou de nome, gente. Então, pelo menos isso tem que alterar na lei. Bom dia. Em comunicação feita por e-mail, o município de Teixeira solicitou dúvidas acerca da documentação exigida para o repasse, item 5. Uma vez que no item 4.5.1 aceita excepcionalmente somente a posse em caso de desapropriação, mas esse aceite não ficou tão claro para a documentação para repasse. Em resposta, o governo do estado informou que retificaria esse ponto. Haveria uma previsão desta retificação? A retificação não é nesse ponto. A retificação é porque a gente citou... Ah, é isso aí. Que era 4.5.4 e aí no edital estava 4.5.1. É isso mesmo. É para que se publicaram... Já foi mandado, já foi passado para frente, né? É o 4.5.4. Excepcionalmente. Como é que é a pergunta? Em comunicação, por e-mail, o município de Anchieta suscitou dúvidas acerca da documentação exigida para repasse, item 5. Uma vez que o item 4.5.1... Não ficou claro porque está o excepcionalmente, aí você está achando que é provisório? Não. O excepcionalmente é porque vocês não têm a documentação e aí está se tratando de um... Acho que no caso de vocês era um imóvel recebido. Não, é desapropriação. Aí está aqui, área desapropriada ou em desapropriação, que eu acho que a dele está em desapropriação. E aí, pode comprovar tão somente a posse, tá? Que eu excepcionalmente não é porque é provisório. O excepcionalmente é porque vocês não têm a certidão de ônus.
O único que é o provisório é o... Aqui, o 454. Nos casos que não se enquadrem nos índices 451, 452, 453, é admissível a fim de validade de inscrição, sempre a título provisório, a declaração de domiciliaridade e a documentação de um documento de posse, desde que em processo de legalização. Esse 454, que é o provisório. O 451, a excepcionalidade é porque a regra é ter a certidão de ônus. O melhor dos mundos. Pâmela, se persistir a dúvida, manda um e-mailzinho ali, nós disponibilizamos o e-mail, a gente aprofunda mais nesse ponto específico, tá bom? Gabriel Semed Aracruz, o edital traz no item 5 um rol de documentos que são necessários para o repasse, sendo que o item 4 é para inscrição, dia 30 do 8 é o prazo final para inscrição. Será aberto um novo prazo para entrega de documentos relativos ao repasse ou 30 do 8 é o prazo único? 30 do 8 é o prazo único. O repasse não tem, vai ser aberto um novo prazo. A gente gostaria de fazer o repasse para vocês esse ano. Sim, mas venceu a inscrição. Para fazer os documentos para repasse, pode extrapolar o prazo da inscrição? Peraí, a Pâmela ainda está em dúvida. De não ter ficado claro que para repasse a posse seria aceita. Bom, tá, tudo bem. Vai ser retificado? O item 591, documentação definitiva do imóvel nos moldes do item, aí tá do tópico 4.2 e 4.6, vai ser retificado, porque na verdade é do 4.5 e 4.6. Tá para sair essa retificação. Tá bom? Tá aí, Pâmela, vai ser feito e publicado. Sobre o prazo, qual a diferença do prazo de inscrição, prazo para repasse? Dois são motivos do mesmo prazo, 30 do 8? Não, 30 do 8 é o prazo de inscrição. E o prazo para repasse é, vocês cumpriram os requisitos, aí vai para o comitê deliberativo, lá para o comitê de gastos, para fazer o não repasse. Prioriza, então, cumprir as exigências agora para inscrição. E vão trabalhando paralelamente os documentos para o repasse. É isso, quem fica pronto mais rápido... Garante o repasse esse ano, mas não tem impedimento no edital que ficou pronto ano que vem, receba ano que vem, não tem esse impedimento. O impedimento é o limite do recurso, 200 milhões. Beleza, Gabriel. Os municípios que não possuem o Fundo Municipal de Educação precisam organizar a lei, depois de organizar outra lei municipal que versa sobre o Compai, seria essa. Os municípios que não possuem o Fundo Municipal de Educação precisam organizar a lei e depois organizar outra lei municipal que versa sobre os FUNPAIS. Seria essa a dinâmica inicial? Não é. A lei que cria o Fundo Municipal, dizendo que esse Fundo Municipal, ele, dentre outros recursos, vai receber recursos do FUNPAIS. Isso aí, Gabriela. Você não está aparecendo no vídeo. Vira a câmera para você. Mas quando você fala, fica sozinho. Beleza. Gabriela, né? Gabriela, tem que fazer a criação de uma lei específica. Você cria um fundo com a lei municipal, depois a questão orçamentária, né? A previsão orçamentária. Assim, se não tem, tem que criar uma lei. Pode ser uma lei específica, pode ser uma lei mais abrangente. Lilian. Jornal Monteiro, o projeto executivo tem que estar todo pronto até 30 do 8? Não. Não. O projeto executivo tem que estar pronto para vocês estarem receber a autorização para licitar. Ele não precisa estar pronto nem para receber o repasse. Olha aí, ó. Nem para o primeiro repasse. Para o primeiro repasse tem que ter o projeto arquitetônico. Aqueles moldes que foram colocados ali. É bem basicão. Inclusive, depois, com recursos recebidos, vocês vão poder contratar, né, o projeto executivo. Aí deixa, então, já que surgiu a dúvida... Como eu falei, são três etapas. A primeira etapa é a inscrição. A segunda etapa é o repasse, que precisa ter o arquitetônico. E a terceira... A gente está falando de obra. E a terceira etapa é a autorização para licitar. O executivo é só na terceira. Inclusive, o dinheiro que vai ser passado na segunda, ele pode ser usado para fazer o projeto, que aí é a terceira. Então, o projeto executivo, ele pode
ele não é o último, pode estar pronto por último. Tem município que tem já o projeto. A gente vai pedir para vocês revisarem, atualizarem planilha, olha se é isso mesmo, se tem, se o terreno... Ah, é uma dúvida que surge muito, é que tem municípios que estão querendo utilizar recurso do FNDE, recurso, eu só falo recurso, a obra lá do Projeto para a Infância, e a questão de quadra, o DR também tem projeto de quadra, a gente tem uma ata aí que está vigente até terça-feira de semana que vem. E aí, se quiser usar o projeto, parece que está disponível para usar. E aí, o caso é o mesmo. O que, que o município precisa fazer para pegar esses projetos disponibilizados por órgãos? Normalmente, o projeto é só a construção. Só que a obra não é só a construção. A obra tem um terreno, tem um entorno. Então, vocês precisam, você, município, precisa plantar a obra de vocês no terreno, fazer o entorno, parte de volta, o pátio, o muro, calçada, e chegar a energia, sair o esgoto, chegar a água, tem que rever o projeto elétrico, principalmente do Pró-Infância, porque tem que ver, eu acho que o Pró-Infância considera a rede trifásica, aí tem que ver do seu município é. Tem local que é monofásico ainda, dependendo da região. E aí, tem que ser feita a revisão do projeto elétrico para ver se está de acordo, fazer a implantação, abastecimento de água, energia, sair o esgoto. Então, assim, pode aproveitar um projeto pronto? Pode. Se for disponibilizado, pode. E até eu tinha passado a informação para os municípios que precisavam fazer uma RT se responsabilizando por tudo. Não. Passei a informação errada, nós tivemos reuniões essa semana também. Percebemos, né, que não é bem assim. Nós precisamos da RT da implantação, do que o município vai fazer para o terreno dele, da parte específica para aquele, porque a RT que está disponível lá é daquele prédiozinho que eles, o projeto que eles disponibilizaram. E aí vocês precisam ter o complemento. Vai ter que ter da planilha orçamentária, tem que ter, porque vai ser toda revisada para entrar no atualizada e entrar na nossa legislação. Tiago, sobre o prazo, né, hoje está publicado dia 29 de junho, né, então assim, são 60 dias que vai estar aí dentro de agosto. Se é o 12 de 7 aqui, a gente não consegue identificar de onde ela surgiu. 12 de 7 é o quê? Anteontem, não, mas o edital foi publicado 29 de junho. Solange, gostaria que fosse explanado novamente todos os passos para aquisição de equipamentos tecnológicos e imobiliários. Das aquisições, comparado com obras, aquisição de equipamentos imobiliários é muito simples, né? O termo de referência, né? O termo para licitar, né? A licitação. Ela quer todos os passos. Então, o primeiro, são também três passos. Que é a inscrição, que é aqueles documentos tópico 4. Aí a documentação para repasse, que aí é o que diferencia da obra. São três orçamentos válidos para todos os itens, dos itens e serviços que estão contemplados dentro do plano de aplicação. E o TR? O TR, vocês podem pedir apoio ao setor de licitação, de vocês, eles precisam elaborar esse TR para fazer a licitação. O TR é onde vai dizer o que vai ser licitado, é o objeto da licitação. E isso, é um projeto básico, é o objeto da licitação, diz o que vai ser licitado. E é isso que precisa. E são três orçamentos válidos, né? Vamos exemplificar quem quer comprar um laboratório móvel, né? 20 Chromebooks. Três orçamentos de 20 Chromebooks. Com as especificações, até o Aurélio falou que poderia até ser de internet, assim, mas tem que estar assim, tem que ter condições de verificar CNPJ, no site, enfim. Tem que ter alguns detalhes. Mas é bem simples. Dentro dos três orçamentos, com esse termo que conduziu o termo de referência, que parametrizou a licitação, né, a busca dos orçamentos, quando a gente fala de licitação, não é o processo de licitatório, são os três orçamentos válidos. E aí, com a documentação prevista aí no
da inicial da inscrição para o repasse, né? Aí, ele falou que você não pode pegar o orçamento na internet, pode, mas tem que verificar o CNPJ. Porque, por exemplo, aí pego da Americana, Shoptime e Submarino. Tem três, mas é o mesmo CNPJ, então é um. Aí tem que verificar isso. Tiago, em relação a valores, quando eu tiver na mesma escola, uma reforma e ampliação, qual valor eu devo usar em relação ao teto máximo? Você vai, a área tem a planilha orçamentária, a área vai estar separada. Você vai ter X metros quadrados de ampliação e Y metros quadrados de reforma. O teto máximo vai ser aplicado em cima de cada situação. E uma coisa muito importante, o orçamento ele tem que vir separado. Se não vier, a gente vai pedir para separar. Porque a legislação aplicável em cima de reforma é diferente da legislação aplicável em cima de ampliação. Na hipótese de aquisição de veículo para transporte escolar, caso, exemplo, né, sejam dois objetos iguais, por exemplo, dois ônibus, 60 lugares, haverá necessidade de entregar dois planos de aplicação? Não. Porque aí é o mesmo item, dois, três, quatro, cinco ônibus, porém, um plano de aplicação único. Né? O mesmo objeto. O mesmo objeto, e também aí entram três orçamentos válidos, né? Em termos de referência, três orçamentos válidos. Porque se fosse assim, vocês fossem adquirir todos os itens de cozinha, ia ter que ter um plano de aplicação para cada item? Não. Cada objeto é um plano de aplicação. O objeto é aquela a linha do edital, né? Sendo uma linha diferente da outra, são planos diferentes de aplicação. Ana, bom dia para obras. Estas deverão prever energia fotovoltaica? Ana, a gente tem um decreto estadual que obriga a previsão de energia fotovoltaica, inclusive para repasse de recursos, que no caso é FUNPAS, para obras novas. Então, se você está fazendo ampliação, e essa ampliação ela é um prédio novo, sim. Você está fazendo a construção de uma escola nova, sim. Agora, uma ampliação que eu estou esticando um corredor e fazendo mais duas salas, não. Mas a gente tem o plano de aplicação para fotovoltaica. É interessante o município pedir, porque é o dinheiro mais bem investido. É o investimento que você reduz o custeio. O plano de aplicação já está disponível, né? Tem ele no site da CEDU, tem ele inclusive... Foi publicado no Diário Oficial, pronto para o edital, e está no site. Nosso município atualizou a lei municipal do fundo, precisa alterar o CNPJ. Tem que verificar a descrição lá, né? A razão social do CNPJ. Se for um fundo específico, um PAIS, que está lá, Fundo Estadual de Apoio à Educação Infantil, aí tem que atualizar para o ensino fundamental também. Tem que ver como é que está a nomenclatura lá, a razão social do CNPJ. Uma dúvida, no caso de se uma obra foi estimada em 5 milhões, sendo aprovado tudo, o município recebe o valor total de acordo com as porcentagens de repasse, 60, 30 e 10? Sim. Sim, sim, sim. 100 para 60, 5 para 30, 5 para 10. Sim, é porque 5 milhões e 60 dá 3 milhões. Sim, a regra é para todos. João Paulo, queria confirmar isso. Mesmo se tiver a declaração de viabilidade, não é possível aquisição de fotovoltaico para prédios já construídos? É. Vocês vão se responsabilizar que o telhado aguenta, que a parte elétrica aguenta, ou vocês podem pedir a reforma. Vocês vão ter que ter essa declaração mesmo. Tá? No setor de engenharia, vocês vão pedir uma vistoria lá, vocês vão ter que apresentar um laudo de que o telhado de vocês aguenta, a estrutura aguenta, a parte elétrica aguenta. Pode, o item de aquisição de fotovoltaico é isso, é para prédio existente. Então, confirmando, para a primeira etapa, que é a inscrição, não precisamos de projeto arquitetônico apenas documentação, isso mesmo? Exatamente. Exato. Vamos trabalhando com outros documentos paralelamente, tá, gente? Na hipótese de aquisição de veículo para transporte escolar, cara, já falamos essa. Dúvida, poderia ser elaborado um plano de aplicação da energia elétrica em apenas um polo, como se fosse uma fazenda de energia ou polo de geração voltaica elétrica, voltado para as escolas, ou teria que ser um plano de aplicação para ser instalado separadamente em cada escola? Interessante, hein? Interessante. Porque eles fazendo uma fazenda, eles conseguem pegar o melhor... Posso responder essa, gente? Vai lá. Aí, Marcelo? Tudo bom, Saulo? Estou aqui ouvindo.
A minha interpretação desse ponto... Bom, pessoal, meu nome é Marcelo, sou como gerente lá da engenharia, estou aqui ouvindo, mas não participando diretamente. Em relação a esse ponto, o edital não faz nenhuma restrição, mas dependendo do porte, dependendo do tamanho, pode ter uma restrição financeira para a liberação. E a gente também, nesse caso, é algo que a gente não conhece e a gente também vai fazer algumas consultas, né? A EDP ou a Santa Maria, para verificar se esse tipo de instalação depende de algum licenciamento ou alguma documentação a mais. Porque no caso de prédio escolar e edificação é muito simples, né? Tanto o processo de aprovação junto à EDP quanto o processo de instalação. E quando você parte para uma única instalação, o governo do estado tem até um projeto que o BAND está tocando, que é a instalação de microgeração, só que você passa a ter umas outras exigências a nível de proteção que pode encarecer. Essa microgeração, a gente tem informação que ela é mais vantajosa. Agora, desse poste, talvez a gente tenha que entrar numa análise de vantajosidade, dependendo do poste que a prefeitura solicitar. E pode ser que só um termo de referência não sirva. Pode ser que a gente peça um projeto, que a gente peça um estudo de viabilidade, que a gente peça uma demonstração. Porque hoje a gente tem uma estimativa de custo aqui para a usina, que a gente define quilowatt pico, né? E o custo gira em torno aí de 4 a 5 mil reais por quilowatt pico instalado. E no caso de baixa tensão, a gente tem um payback, ou seja, a gente tem um retorno integral desse investimento em torno de 5 anos. Nesse caso, no aposte, a gente vai ter que reavaliar isso, porque isso não está muito claro para a gente. Mas, a princípio, eu entendo que pode, mas tem esse monte de quesitos que a gente vai questionar. Perfeito. Quem é o senhor aí? Ah, Gustavo, não, já foi feito. Hoje eu falo geração elétrica, o Marcelão respondeu. Obrigado, Marcelo. Continua aí, hein? Estou aqui, estou aqui. Pode contar no plano de aplicação o nome da Secretaria para aquisição de equipamentos e a Secretaria fazer a distribuição para as unidades escolares? Gente, não pode. Nós chegamos até a cogitar essa possibilidade. A nossa intenção, até para efeito de monitoramento, que a gente quer depois fazer a visita, o nosso coordenador municipal do Paz verificar os equipamentos das escolas, é claro que facilitaria, mas o nosso entendimento é assim, a gente saber para qual escola está indo, garantir esse equipamento está lá. E a outra coisa, eu queria até aproveitar aqui essa pergunta aqui do Luciane, a gente colocou um item interessante ali, que a gente priorizará, vai excluir. A nossa intenção, na luz do que o Pacto da Aprendizagem pressupõe, e aí a questão da alfabetização na idade certa, e a melhoria das decisões iniciais, a gente sempre vai ter um olhar mais generoso, do ponto de vista assim, da análise dos planos, todos esses recursos tecnológicos, pedagógicos, né? Você leva essa dinamicidade através dos equipamentos, principalmente dos recursos tecnológicos, para os anos iniciais. E aí a gente fortalece o eixo do Pacto da Aprendizagem, que é o eixo da oferta do aprendizado, da melhoria da oferta do ensino, da melhoria da qualidade do ensino. Então, assim, a nossa ideia é realmente entender. E aí os planos do edital não dá para mudar, tem que ser direcionado por escola. Eu tinha um pensamento que poderia ser no mesmo plano, item diferente, mas a Mari aqui corrigiu que realmente é uma interpretação do edital. Eu quero equipar a cozinha para a escola Ana Maria. Então tem que ter um plano para equipamento de cozinha no Ana Maria. Mas se eu quero recurso tecnológico para a escola Ana Maria, tem que ter outro plano. Então, sim, mas eu posso comprar equipamentos imobiliários, que aí envolve material de cozinha e administrativo, na mesma escola, no mesmo plano. Mas quando muda de item, aí tem que ser planos diferentes. Mas tem que ser por escola, tá? É importante isso para nós. Pode pedir para o fundamental, a gente não está excluindo o fundamental 2, não. Mas, assim, a gente vai ter sempre a tendência a dar uma priorizada às escolas nos anos iniciais, naquele eixo da alfabetização aí. Uma questão que você estava falando, do seu entendimento. Cada item do edital, 1.1 é a obra, 1.2 é a aquisição do sistema de geração de energia elétrica, aí 1.3 é a aquisição de equipamentos imobiliários, aí para cada unidade.
Aí mudou, eu quero também instrumento musical. Aí o instrumento musical ele não entra no 1.1.3, ele entra no 1.1.6. Então. É por isso que é um objeto diferente. Diferente, então. Para cada item, tem que ter um plano de aplicação. Uma escola, então, pode ter dois, três planos de aplicação, porque deve ser que compor o acervo lá com níveis diferentes aqui do edital. Débora. Tiago Dias, pode voltar aqui. Tiago Dias, estou confirmando, para a primeira etapa da visão de projeto arquitetônico. Ok, já falamos sobre isso. Débora, aquisição de equipamentos e recursos tecnológicos, posso solicitar no mesmo plano de aplicação, notebook, tipo, carrinho para carga e novo digital? Sim, porque aí compõe o mesmo item aqui, que é o item 1.1.3. Não, é recurso tecnológico, é 1.1.7. Ah, tá, é. Isso. E aí sim, o que a Débora falou, tá ok. Recurso tecnológico é o item 1.1.7. Pode ser o mesmo plano. Débora, no objeto item 1.1.4, aquisição de veículo, temos que solicitar a van com capacidade máxima de até 12 lugares, além do motorista, ou podemos pedir outra capacidade máxima? Aqui a capacidade máxima é 12 lugares além do condutor. Além do condutor. Essa a capacidade máxima você pode pedir. Outra capacidade máxima aí já pode do edital. Então, capacidade máxima até 12 lugares, excluindo o motorista, né? É. Beleza. Mais alguma pergunta? Não é inscrito para fala. Deixa eu só voltar então aqui. Aí eu queria me dirigir a plenária aí, a nossos participantes. Ficou alguma pergunta, agora eu poderia fazê-la verbalmente. Tem alguma pergunta que ainda ficou com alguma dúvida ou alguma pergunta nova? Vou esperar 15 minutos. Então, eu compartilho o pressuposto que assim, a gente conseguiu contemplar as dúvidas. Seguimos o prazo certinho. Cumprimos em 12 horas, né? Eu queria assim, nos colocar à disposição a Mariana e a equipe dela, o Marcelo está aí participando, não sabia que estava participando. Minha equipe é ótima. A equipe da engenharia, tanto do Josivaldo quanto do Aurélio, a nossa equipe do Copaz, nós somos ao alcance da mão de vocês. Assim, surgiu uma dúvida para além dessas ou algum aprofundamento das dúvidas que surgiram aqui, assim, o momento de perguntar é agora. Não é incômodo, nós estamos à disposição para isso. É a orientação do secretário, a orientação do Josivaldo, do Aurélio, que a gente facilite. Então, essa reunião foi justamente para isso, para criar essa ambiência de facilitação, de ajudar os municípios a colaborar para que atravessem não só a primeira etapa, mas a segunda, a terceira e a realização e inauguração da obra, tá? E a entrega dos equipamentos. Volto a dizer, né, peçam aquilo que vocês precisam, né, seja para obras, seja para equipamentos, todos os pedidos vão ser olhados com o mesmo peso. Claro, se o município quiser estabelecer uma cronologia de importância no viés que ele acha mais importante, pode fazer isso através de e-mails, por telefone, mas importante, vamos emplacando e fazendo a inscrição para que vocês já conseguem liberar. De repente, tem facilidade de fazer o pedido aí para os planos de aplicação para equipamentos mobiliários, já tinha esse lado, mas não deixe de fazer uma das obras que depende da prioridade que você tem. Eu queria encerrar, então, agradecer a Andine, Olimpia, Elânia, nos ajudou nessa mobilização. Olímpia, algum comentário para a gente encerrar? Você acha que foi assim, a sua avaliação do evento? A minha avaliação foi muito boa. Acho que agora é botar a mão na massa e ir tirando as dúvidas, né? Porque mesmo lendo o edital e mesmo ouvindo, a gente só vai ter, às vezes, né? Nem sempre, mas às vezes a gente vai ter sentir a dificuldade no momento da execução. Né, etapa. E aí, quando tiver, vocês já colocaram à disposição os telefones de vocês, né, o Aurélio, o Josivaldo. Então, eu acredito que agora é só seguir o passo a passo, né, foi a explicação, eu considerei muito bem feita, com muita clareza, e eu acho que as dúvidas que porventura aparecerem serão pontuais, serão talvez características, né, de cada município, ou e que podem agora ser resolvidas individualmente mesmo. Perfeito. Agradeço. Bacana. Está vendo os comentários aqui, a gente fica feliz de ter conseguido contribuir com vocês aí, com o time,
É, eu queria agradecer e parabenizar a Mariana, que estava ansiosa, nervosa, que ia fazer essa exposição, mas foi muito bem. A Mariana, ela... Parabéns, Mariana, foi ótimo. Estava preocupada se ia conseguir dar um recado, foi muito bem. Parabéns, Mari, parabéns mesmo. Verdade. Eu queria agradecer também que participaram, né, paciência com a nossa dinâmica. E vamos fazer outro, se necessário, para a segunda e terceira, na fase final de execução e prestação de contas mais à frente. Estamos à disposição. Obrigado a todos. Obrigada. Obrigado a todos os vídeos aí participantes. Um abraço a todos. Um abraço, colegas secretários. Um abraço, equipe da CEDU. Boa tarde para todos. Boa tarde. Boa tarde.